Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, que estejam todos bem. Meu nome é Eliane Prado, sou criadora aqui do canal Eli Crochê Artesanato e hoje quero trazer para vocês mais um barradinho em crochê para panos de prato. Será o modelinho de número 69. Vou apresentar para vocês. Ele ficou muito bonito. É um barrado aí composto de 11 carreiras no total aqui. E eu fiquei aqui com 7 motivos, certo? Ele é um barrado assim, aparentemente, assim, dá a impressão que é difícil, mas ele é super fácil de ser executado, apenas composto de correntinhas e ponto alto. Tá? E ponto baixo aqui na hora que a gente fecha os picôs. Então, pessoal, eu quero passar para vocês algumas informações aqui, né? Referente aos múltiplos, tá? Para a gente fazer este barrado, eu caseei meu pano pelo lado direito. O meu caseado aqui é separado de duas correntinhas. E o múltiplo deste barrado é de 9 mais 6, tá? Para cada motivo aqui, ó, eu preciso de 9 pontos e contando as separações aqui, dá um total de 6, tá? Mas vocês vão fazer o caseado aqui, já vão contando, né? Separação de duas correntinhas, já conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Conta de novo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Depois que você fez de 9 em 9, vai controlando aí o seu caseado para não fazer nem para mais nem para menos. E no finalzinho eu tenho que ter 6 caseado aí sobrando para as extremidades ficarem iguais, tá, pessoal? Então, este barrado aqui, para vocês terem uma ideia de quantos caseados eu utilizei, eu fiz, pessoal, 7 vezes 9 caseados. Então, eu contei 9, deu uma vez, mais 9, deu uma vez, mais 9, deu uma vez. Então, deu um total de 7 vezes 9 caseados que eu fiz, multiplicando aí, deu 63, mais aqueles 6 que eu preciso, fiquei com um total de 69 caseados. Belezinha, tá? Então, no seu aí, independente do tamanho do pano, este meu aqui é 45 por 70, eu gastei 69 caseados. Mas o seu pano, se for maior, você vai fazendo de 9 em 9 caseados. No finalzinho, faz aqueles 6 caseados para poder o trabalho ficar bem bonito, show aí as extremidades, tá bom, pessoal? E se você já gostou da proposta de hoje de trabalho, né? Que nós vamos fazer este projetinho aqui, já se inscreva no canal, deixa aquele like, aquele joinha, compartilhe os vídeos aí para outras pessoas poderem também aprender, né, este lindo barrado e outros que nós temos aí no canal Eli Crochê Artesanato. E ative o sininho, é muito importante a ativação do sininho para você receber notificação de vídeo quando eu postar aqui no YouTube, ok, pessoal? E hoje, pessoal, eu quero passar uma dica aí rapidinho para vocês, tá? Façam lá uma visitinha no canal Lili Braga Artes, tá? É uma artesã mineira, ela faz lindas pinturas em tecido, tá? Ela começou há pouco tempo aí, a gente vai dar uma forcinha para ela, né? Para poder o canal dela começar a ser conhecido. Eu vou deixar aqui, ó, a foto da página do canal dela. Então, pessoal, vocês conheceram aí a página do canal Lili Braga Artes. O nome dela é Eliana Braga, parecido com o meu, Eliane, né? Quase xará. Então, pessoal, eu peço muito assim, se vocês que fazem o crochê, né? E algumas de vocês, às vezes, até pintam, né? Pano de prato. Se vocês tiverem a curiosidade de ir lá fazer uma visitinha no canal dela, eu vou deixar aqui embaixo no box de informações um link
de uma aula dela para vocês conhecerem, tá? E vamos lá, pessoal, ajudar, né, a quem tá começando aí, com igual eu comecei também do zero, ela tá aí também na batalha. E é isso que eu queria passar sobre uma dica aí de umas aulas de pintura, né, da Lili, do canal Lili Braga Artes. É a agulha de 1,25 milímetros que eu utilizo, uma tesoura e uma linha de Tex 151, 100% algodão. Aqui também no box de informações abaixo do vídeo, vou deixar relação de nome da linha e numeração da cor, ok, pessoal? Então, agradeço muito a todos que assistiram até aqui, ao início do vídeo, que é muito importante vocês assistirem, né, para saber como que é feito aqui a contagem dos pontos. E eu vou só organizar aqui o meu cantinho e já volto para a gente começar o nosso trabalhinho, ok? Aguarde só um pouquinho. Iniciando o nosso trabalho pelo lado direito do pano, o meu caseado é composto de duas correntes. Para começarmos, vamos fazer três correntes e aqui no mesmo espaço vamos colocar mais dois pontos alto. Então, aqui eu fiquei com três pontos alto, aqui na base eu vou colocar mais um, fiquei com quatro. Aqui dentro, 5, mais um, 6, aqui mais um, 7, aqui mais um, 8, aqui 9 e aqui meu décimo ponto alto. Então, eu tenho que ter 10 pontos altos distribuído em 3 caseados. Depois que eu fiz estes pontos altos, total de 10, eu faço duas correntes. E aqui eu coloco um ponto alto na base, duas correntes, um ponto alto na base, duas correntes e mais um ponto alto aqui na base. Fiquei assim com três quadradinhos. E aqui eu repito os 10 pontos altos, lembrando que eu ponho um aqui, o primeiro na base, né, que eu fechei o quadradinho. Aqui dentro do primeiro caseado eu ponho dois, um aqui na base. Mais um ponto, então eu já tenho 4, 5, 6, aqui 7, aqui 8, 9 e meu décimo ponto alto. Duas correntes, aqui eu faço um quadradinho vazio porque eu estou separando um motivo, tá? Então, depois que eu fiz este quadradinho, eu faço mais 9 pontos alto, que me dão um total de 10 aí com aquele primeiro ponto alto que eu fechei o quadrado. Então, aqui eu já tenho 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e o décimo. Agora sim, eu repito os três quadrados vazios separados de duas correntinhas, ó. Já fiz o primeiro, aqui é o segundo e aqui é o terceiro. E a partir daqui eu coloco mais 9 pontos alto, né, para ficar um total de 10. Aqui eu já tenho 4, 5, 6, 7. 8, peraí, 2, 4, 6, 7, isso, 8, 9 e 10, o último aqui no ponto de base. Ok, pessoal, então, vão fazendo de vocês assim, da maneira que eu acabei de explicar. Agora, aqui, ó, é um motivo. Aqui é outro motivo, então, eu tenho que fazer o quê? Um quadradinho separado vazio. Que ele serve para dividir, né? Um motivo do outro aqui, ó. Então, aqui eu só faço um quadradinho vazio, né? E continuo agora aqui, ó. Eu começo novamente a fazer 10 pontos alto aqui nos três caseados de base, depois três quadradinhos vazio.
e mais 10 pontos alto aqui no, nas próximas três, nos próximos três caseados de base, ok? Então, vão fazendo de vocês, apenas aqui nós vamos separar com um quadradinho vazio, igual nós fizemos aqui. A partir daqui, a gente começa a repetir este motivo novamente. Eu vou fazer o meu e mostro para vocês, ok? Bom, pessoal, então aqui eu terminei a primeira carreira igual eu expliquei para vocês, né? Aqui dá um motivo separado aqui de uma correntinha, aqui outro. Aqui é o quadradinho, aliás, de separação, aqui um motivo, quadradinho de separação, aqui um motivo. Aqui o quadradinho de separação, um motivo, quadradinho de separação, aqui um motivo, quadradinho de separação e aqui o último motivo, ok? Então, para a segunda carreira, nós vamos fazer três correntinhas e vamos virar o pano. Nós vamos fazer aqui mais 7 pontos alto, né? Contando com as três correntes que subimos, vamos ficar com 8 pontos alto. Isso. Agora que eu tenho 4, 5, 6, 7 e 8. Então, a gente fica, deixa eu ver se eu peguei certos pontos, vamos contar, 2, 4, 6, 7, mais 1, 8. Então, a gente fica com 2 aqui na base sem fazer, ó, esses dois últimos aqui, ok? Agora, pessoal, nós vamos fazer duas correntinhas. E aqui, ó, neste ponto, neste quadradinho do meio, nós vamos fazer um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente e um ponto alto. Duas correntes, e aqui a gente pula dois de base e vem para o terceiro ponto aqui, ó. E vamos completar aqui com 8 pontos alto, ó, eu tenho 3 que eu já fiz. 4, 5, 6, 7 e 8. Então, ó, a gente ficou assim com o motivo, tá? Aqui, ó, a gente só vai repetir as duas correntes e vai fazer aqui, ó, mais 8 pontos alto. Eu já fiz 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Fiz aqui, ó, os 8 pontos alto, fiquei aqui, ó, com 2 sem fazer, coloco duas correntes e aqui, ó, no quadradinho do meio, a gente faz um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente e um ponto alto, duas correntes, e aqui a gente vai pular dois pontos de base, e no terceiro nós vamos fazer o ponto alto. Então, a repetição será esta, da nossa segunda carreira, porque a gente tá fazendo cada motivo aqui, a gente tá diminuindo os pontos da base anterior, ok? Então, a partir daqui agora, vocês vão fazer... Deixa eu ampliar um pouquinho. A partir daqui, agora, vocês vão fazer mais 7 pontos alto, que dá um total de 8 com este ponto aqui, que eu já fiz. Aqui, repete o quadradinho de duas correntinhas. E aqui, a gente já reinicia outro motivo, que é este aqui que nós vamos fazer, tá? Este aqui, ó. Então, pessoal, vamos fazendo de vocês. Se ficou dúvida, volta lá de novo na explicação para vocês observarem onde eu estou colocando os pontos, ok? Vou fazer o meu e mostro para vocês. Bom, pessoal, aqui eu terminei a segunda carreira, igual eu expliquei para vocês, ó, que é o motivo, 2, 3, 4, 5, 6 e o sétimo, né? A gente separou aqui
com duas correntes, fez aqui oito pontos alto, duas correntes, colocamos um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto aqui no quadradinho do meio, duas correntinhas, e aqui eu fiz oito pontos alto, pulei dois de base, né, no terceiro eu comecei a colocar os pontos alto. Agora, a próxima carreira, aqui eu já fiz três correntinhas para virar. Aí, a gente vira o pano. E agora, nós vamos fazer mais cinco pontos alto, tá? Contando com as correntinhas, a gente fica com um total de seis. Então, aqui eu já tenho dois, três, quatro, cinco e seis, ó. Então, eu fiquei de base sem dois pontos aqui, terminal, para terminar. Esses eu não faço. Aqui eu repito, duas correntes. E agora, no primeiro ponto de base aqui, ó, nós vamos fazer três pontos alto nele, no mesmo lugar. Então, eu fiquei assim, ó. Aqui eu faço uma corrente, no ponto do meio eu faço um ponto alto, uma corrente, e neste outro ponto de base, eu faço os três pontos alto. Duas correntes, aqui eu vou pular os dois pontos de base, no terceiro eu faço ponto alto e assim eu completo, né, para ficar um total de seis pontos alto. Então, ele tá ficando assim, ó, pessoal. Vou fazer aqui mais uma vez com vocês, aqui é o quadradinho de separação, a gente faz duas correntes, e a partir daqui, né, com este ponto que nós colocamos, a gente conta mais cinco, para ficar um total de seis. Então, aqui eu já fiz três, quatro, cinco e seis. Faço duas correntes aqui no primeiro ponto de base aqui, ó, daquele Vzinho. Eu coloco três pontos alto, aí eu separo uma corrente, no ponto central aqui eu ponho um ponto alto, uma corrente, e aqui eu coloco os três pontos alto. Duas correntes, pulo aqui dois pontos de base, venho para o terceiro e coloco seis pontos alto, né? A gente coloca um para cada ponto de base aqui. Ok? Então, a repetição do nosso trabalho será esta. Assim, do jeito que eu acabei de fazer. Aí, eu vou terminar o meu aqui e mostro o final lá para vocês, tá, pessoal? Se ficou dúvida aí, volta um pouquinho. E veja onde que eu estou colocando os pontos, ok? Fiz, então, aqui o finalzinho da minha terceira carreira. Com os seis pontos alto, duas correntinhas de separação. Aqui, eu coloquei três pontos alto no primeiro ponto de base, uma corrente, um ponto alto. O ponto de base central, uma corrente, três pontos alto aqui no outro ponto de base, duas correntinhas, e fiz aqui seis pontos alto. Pulei dois de base, no terceiro eu vim completando. Aqui, pessoal, eu já adiantei, tá? A repetição de seis pontos alto, aqui você sobe três correntes, vira o pano e faz mais cinco pontos alto. Aqui nós não vamos fazer diminuição de ponto, tá? A gente vai continuar trabalhando com seis pontos alto. A partir daqui, então, nós vamos fazer uma correntinha apenas. E aqui, ó, no primeiro ponto de base,
nós vamos colocar dois pontos alto, tá? No primeiro ponto aqui de base, ó. E aqui a gente repete os dois pontos restante aqui. Então, eu fiquei com quatro pontos alto aqui, ó. Aqui eu faço uma corrente e aqui eu continuo a repetir aquele um ponto alto central, uma corrente, e do lado oposto aqui a gente faz primeiro os dois pontos alto, né, um para cada ponto de base, e no último ponto aqui a gente coloca dois pontos alto, assim. Aqui eu faço uma corrente e repito os seis pontos alto. Assim. Aqui aquelas duas correntinhas para fazer o quadradinho vazio. Repito aqui, né, mais cinco pontos alto. Fiquei aqui com meus seis pontos alto, uma corrente no primeiro ponto de base, coloco dois pontos alto. E nos próximos aqui, um ponto alto e mais outro ponto alto. Fiquei com um total de quatro pontos alto, uma correntinha eu faço, um ponto alto, uma corrente. E aqui eu faço um ponto alto e no próximo ponto de base eu repito dois pontos alto no mesmo lugar. Ok? Uma corrente, e aqui eu vou repetir os seis pontos alto, ok, pessoal? Então, a repetição da quarta carreira será esta, vocês vão fazendo de vocês, daqui a pouquinho eu volto para mostrar como que ficou o meu final, ok? Desta maneira. Terminei, então, aqui a quarta carreira, fazendo o motivo igual eu expliquei para vocês, a distribuição de quatro pontos alto aqui, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, os quatro pontos alto. Aqui eu fiz uma correntinha e repeti os seis pontos alto. Agora, nós vamos fazer três correntes, vamos virar o pano e vamos colocar mais três pontos alto. Aí, ficamos com um total de quatro pontos alto aqui na quinta carreira. A gente fica com dois de base sem fazer. Aqui eu vou colocar uma correntinha. No primeiro ponto de base, eu vou colocar dois pontos alto. Aí, eu fiquei com três aqui de base, vou completar com os três pontos alto aqui de base. Fiquei assim com o meu canto, faço uma corrente, um ponto alto, uma corrente, e aqui eu coloco três pontos alto, né, um para cada ponto de base, e no último ponto aqui eu coloco dois pontos alto. Então, a gente fica com um total de cinco pontos alto de cada lado aqui, tá? Faço uma corrente, pulo dois pontos de base e aqui eu completo os quatro pontos alto. Faço duas correntes, que faz meu quadradinho vazio para separar o motivo. E aqui, pessoal, já é repetição. A gente faz os quatro pontos alto. Uma corrente aqui no primeiro ponto de base, coloca dois pontos alto, depois repete os três pontos aqui à frente.
uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. E aqui a gente coloca, né, primeiro os três pontos alto, um para cada ponto de base, e no final a gente coloca dois, certo? Então, a repetição da quinta carreira será esta. O trabalho está ficando assim. Aí, vão fazendo de vocês. Lá, o finalzinho, eu volto para mostrar como é que ficou, ok? Terminei a quinta carreira. Coloquei aqui meus quatro últimos pontos alto, separado aqui de uma correntinha apenas, tá? Da forma que eu expliquei no bloco anterior. Então, ficou assim o meu motivo. Agora, aqui nós vamos fazer três correntes e vamos virar o pano. Aqui a gente já vai para a sexta carreira. Aqui nós vamos fazer mais dois pontos alto, vamos ficar com um total aqui de três pontos alto. Dessa vez, a gente vai deixar apenas um de base aqui sem fazer. Aqui, ó, eu faço uma corrente, e aqui eu vou repetir os meus cinco pontos alto, tá? Aqui também a gente não vai fazer aumento. Um ponto alto para cada ponto de base. Então, ficou assim, ó. Aqui, uma corrente, um ponto alto. Uma corrente. E aqui, a gente vai colocar novamente os cinco pontos alto aqui na base. Uma corrente, pulo um ponto de base e aqui eu coloco três pontos alto. Duas correntes, aqui a gente vai começar já a fazer o outro motivo. Uma correntinha e aqui a gente já repete os cinco pontos alto. Igual nós acabamos de fazer no motivo anterior. Opa, tá segurando aqui. Então, pessoal, ó, ficou assim, tá? Para não ter dúvida, ó. Então, tá assim, ó, o trabalho, ó. Pessoal, desculpa algum outro barulho em excesso, porque tem obras aqui em volta do prédio onde eu moro, ok? Então, aqui eu faço uma corrente, um ponto alto, uma corrente, e aqui eu repito os cinco pontos alto. Certo? Uma corrente, pulo um ponto de base e coloco três pontos alto. Então, pessoal, esta será a repetição da sexta carreira. Ela vai ficar assim, certo? E vou fazendo de vocês, que daqui a pouquinho eu volto. Aqui agora você faz duas correntes para fazer o quadradinho vazio de separação. E o próximo motivo aqui, você vai repetir o que acabamos de fazer neste aqui. Então, pessoal, terminei a sexta carreira aqui, distribuindo os cinco pontos alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente aqui de separação, cinco pontos alto, uma correntinha, pulei um ponto de base e coloquei três pontos alto. Aqui, eu já fiz três correntinhas para a gente poder virar o pano. E aqui eu já fiz mais dois pontos alto. Então, aqui nós vamos repetir os três pontos alto, ok? Agora, nós vamos fazer
duas correntinhas e vamos pular um ponto de base e vamos fazer aqui três pontos alto. Um, dois, três. Um ponto alto para cada ponto de base, assim. Vamos fazer uma corrente e aqui neste ponto central a gente coloca um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente e mais um ponto alto. Uma correntinha, pula um ponto de base, vem aqui para o segundo ponto de base, faz um ponto alto e mais outro ponto alto. Então, a gente ficou assim com o nosso trabalho. Uma corrente e aqui nós repetimos os três pontos aqui de base, fazendo ponto alto. Duas correntes, aqui a gente começa já a repetir o motivo, fazendo os três pontos alto, uma corrente, pulão de base, no próximo que eu coloco um ponto alto, mais outro ponto alto em outra base, mais um ponto alto. Uma corrente, no ponto central aqui eu vou fazer um ponto alto, uma corrente. Outro ponto alto, uma corrente e mais um ponto alto, uma corrente, pulão de base. E aqui eu coloco aqueles três pontos alto, né? Um para cada ponto de base, uma corrente. Aqui eu repito os três pontos alto. Então, pessoal, a repetição do nosso trabalho já será assim, já será esta. Aí vocês vão fazendo de vocês, da maneira que eu acabei de explicar. Lá no finalzinho também a gente termina com uma corrente e os três pontos alto. Aí vão fazendo de vocês, que daqui a pouquinho eu volto. Bom, pessoal, terminamos aqui a sétima carreira, conforme eu expliquei no bloco anterior, né? A distribuição dos pontos. E aqui finalizamos com os três pontos alto. Para virar aqui, eu já fiz três correntinhas. A gente vai para a oitava carreira agora. E novamente vamos repetir esses dois pontos alto aqui de base, né? Que a gente fica com três aqui no cantinho. Colocamos aqui uma, duas, três correntes. E venho aqui, pessoal, para este ponto central aqui, no primeiro ponto aqui. De base, eu coloco dois pontos alto, duas correntes, no ponto central, um ponto alto, duas correntes, e aqui, dois pontos alto. Então, ficamos assim com o nosso centro aqui do motivo. Repetimos aqui as três correntinhas, e a gente vem aqui, ó, para este motivo aqui, ó, né, do ponto. E completamos aqui com três pontos alto, duas correntes, e aqui a gente coloca três pontos alto, porque nós estamos já indo para o outro motivo aqui do lado, ó. Então, o trabalho ficou assim. Então, fiz meus três pontos alto, eu repito as três correntinhas, e já venho direto aqui para este motivo central. Faço um ponto alto, mais um ponto alto, duas correntes, no ponto central eu ponho um ponto alto, duas correntinhas, e aqui eu coloco mais dois pontos alto. Três correntes, já venho direto para este motivo aqui, ó, e completo com os três pontos alto. Duas correntes, e aqui eu já começo a fazer a repetição dos meus pontos aqui, né? Pra gente fechar o motivo, ó. Então, ele tá ficando assim. Depois que eu faço aqui três pontos alto, repito aqui as três correntinhas. Venho aqui, ó, para este motivo aqui
do meu barrado, ó, e aqui no primeiro ponto de base faço dois pontos alto, duas correntes, um ponto alto central, duas correntes e mais dois pontos alto. Três correntes e venho para cá e faço os três pontos alto aqui na base. Ok, pessoal? Então, esta será a repetição da oitava carreira. Aí, vocês vão fazendo da maneira que eu acabei de explicar, que daqui a pouquinho eu já volto. Terminei aqui a oitava carreira, conforme eu expliquei no bloco anterior. Finalizei aqui com os três pontos alto. Agora, vamos subir três correntinhas, vamos virar o pano. E vamos colocar somente mais um ponto alto no próximo ponto de base. Assim, então, nós ficamos com dois pontos alto aqui. Agora, pessoal, nós vamos colocar uma, duas, três correntinhas. Vamos vir aqui, ó, no primeiro ponto de base, vamos colocar um ponto alto, uma corrente, aqui, ó, um ponto alto, uma corrente. Neste espaço, a gente vai colocar um ponto alto, uma corrente, aqui, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente e um ponto alto. Então, nós ficamos assim com o nosso motivo. Fizemos aqui dois, quatro, seis, sete pontos altos separados de uma correntinha. Aqui eu repito as três correntes e faço apenas dois pontos alto. Duas correntes, e aqui, pessoal, já é repetição, tá? A gente faz dois pontos alto, três correntes. Aqui no primeiro ponto de base, um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto, uma corrente. Aqui na base, um ponto alto, uma corrente. Aqui no espaço de correntinha da base anterior, a gente põe um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto, uma corrente. E aqui a gente finaliza com um ponto alto. Então, a gente tá ficando assim com o nosso trabalho, e aqui a gente continua com as três correntinhas, pula um ponto de base e faz aqui mais dois pontos alto, duas correntes, e aqui já é repetição do que acabamos de fazer, tá bom? Então, o nosso trabalho está ficando assim. Daqui para frente, agora vocês vão fazendo da maneira que eu acabei de explicar. Se ficou dúvida, volta lá um pouquinho na explicação, tá? Mas a gente tá caminhando aí. Daqui a pouco a gente já vai terminar o nosso trabalhinho, certo? Eu vou fazer o meu e mostro para vocês lá o finalzinho. Como orientado para vocês, a nona carreira. Eu distribuí meus sete pontos alto, separado de uma correntinha. Aqui eu fiz três correntes, pulei um ponto de base e fiz meus dois últimos pontos alto. Aqui eu fiz três correntinhas para a gente poder virar o pano. E vamos fazer mais um ponto alto. Vamos ficar com um total de dois pontos alto. Desta maneira, vamos fazer três correntes. E aqui, pessoal, dentro do primeiro espaço, nós vamos fazer um ponto alto, uma corrente. No próximo espaço, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Então, nós ficamos assim, ó. Aí, quando chegar aqui neste quarto ponto de base, eu faço uma corrente, em cima dele eu ponho um ponto alto,
uma corrente, e no próximo espaço aqui, ó, eu ponho um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, e aqui dentro um ponto alto. Então, eu fiquei novamente com 2, 4, 6, 7 pontos altos, tá? Mas se atentem para quando chegar aqui, ó, 1, 2, 3, o quarto ponto eu coloco aqui, ó, no ponto central aqui da carreira anterior, tá? Então, vai ficar assim. Vai ficar assim, ó. Aqui eu repito as três correntinhas e repito os dois pontos altos aqui de base. Faço duas correntes, venho para o próximo ponto de base e repito aqui os dois pontos altos. Faço três correntes, mais uma vez eu vou fazer aqui com vocês. Aqui dentro deste espaço, um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto, uma corrente. Aqui eu faço uma corrente. Aqui eu cheguei no quarto ponto de base. Eu faço um ponto alto em cima dele e um outro aqui no espaço ao lado. Uma corrente, um ponto alto. Então, eu fiquei com 2, 4, 6, 7 pontos novamente. Ok? Então, pessoal, esta será a repetição do nosso trabalho. Aqui eu faço três correntinhas, dois pontos alto, duas correntes aqui para separar, né, um motivo do outro, e aqui já começa novamente a repetição do nosso motivo, tá? Então, ele tá ficando assim, ó, só se atentem aqui no meio, né, para poder colocar o ponto alto, igual eu expliquei. Aí vão fazendo de vocês. Daqui a pouquinho eu volto para a gente poder fazer já a última carreira, tá bom? Então, pessoal, terminei aqui a minha 10ª carreira, conforme eu orientei para vocês. Fazendo aqui os 7 pontos altos, separado de uma corrente, se atentando aqui no quarto ponto de base, eu coloco um ponto aqui na base dele, tá? Aqui eu fiz três correntes e terminei com os dois pontos altos. Agora eu fiz aqui três correntinhas e vou virar o pano desta maneira. Aqui eu faço mais uma, duas, três, quatro correntes. Aí ali na contando, né? Uma, duas, três, na quarta correntinha aqui, eu fiz um picô. Deixa eu fazer novamente. Aqui eu tinha feito as três correntinhas, né? Só para vocês entenderem, ó, fiz as três correntinhas, aí a gente virou o pano. Aí a partir daqui você já segura, ó. Uma, duas, três, quatro. Aí a gente volta lá naquela primeira que a gente fez lá e faz o picô. Faz duas correntes. Vem aqui, ó, para dentro do primeiro espaço aqui do motivo e faz um ponto alto. Faço quatro correntinhas. Na base aqui eu fecho o picô. Deixa eu só arrumar o foco, que essa cor aqui ela não é muito boa para dar foco. Aqui eu fecho meu picô assim. E no próximo espaço aqui eu faço um ponto alto. Quatro correntes, fecho picô na base e repito aqui, ó. Um ponto alto, quatro correntes, fecho picô. Aqui, ó, neste ponto central aqui eu ponho um ponto alto, quatro correntes, fecho meu picô. Aí, aqui, ó, no espaço, eu coloco um ponto alto, quatro correntinhas, fecho o picô,
Neste espaço aqui, ó, eu ponho um ponto alto, quatro correntes, fecho aqui o picô e coloco aqui, ó, no último espaço, o meu ponto alto. Então, eu fiquei assim, pessoal, ó, com o meu trabalho, ó. Fiquei com sete pontos altos separado dos picôs de quatro correntinhas. Novamente, aqui, ó, no ponto central, eu coloquei um ponto alto. Certo? Agora aqui eu faço três correntes e apenas um ponto alto aqui, ó, neste ponto de base. Duas correntinhas, aqui eu faço um ponto na base, repito, três correntes. E aqui dentro, ó, eu já coloco um ponto alto, faço as quatro correntinhas, picô aqui, eu fecho na base. Fecho o picô aqui na base, já venho aqui para o próximo e faço um ponto alto, quatro correntes, picô, fecho um ponto alto, quatro correntes, picô aqui na base, eu fecho. Cheguei aqui, ó, no meu ponto central, ponho um ponto alto aqui em cima da base, quatro correntes, aí aqui, ó, no espaço do lado, eu coloco um ponto alto. Quatro correntinhas. Fecho picô na base. E aqui eu coloco um ponto alto, quatro correntes. Fecho picô e aqui eu faço meu último ponto alto no motivo. Três correntes, venho aqui, ó, para o último ponto de base e faço o outro ponto de alto aqui na base para poder começar o outro motivo, né? Separado de duas correntinhas. Então, pessoal, nosso trabalho tá ficando assim, certo? Tá ficando assim. Eu vou fazer o meu aqui mais um pouco. E lá, chegando no último motivo, eu faço mais uma vez com vocês, tá? Para poder não ter dúvida aí, para a gente encerrar o nosso trabalho. Bom, pessoal, então aqui eu vou terminar com vocês, vou fazer a última carreira. Depois que eu fiz aqui minhas três correntinhas, eu fiz um ponto alto aqui nesta base, duas correntes e um ponto alto nesta base. Agora, aqui a gente trabalha três correntinhas. Deixa eu ver se eu arrumo aqui o foco. Isso, três correntinhas. Laço aqui a minha linha. E no primeiro espaço aqui, eu coloco um ponto alto. Faço quatro correntes. E aqui eu faço um picô. Laço aqui meu fio. No próximo espaço, eu coloco um ponto alto. Faço picô de quatro correntes, fecho aqui na base, ó. Laço meu fio, faço um ponto alto aqui no próximo espaço. Aqui, ó, eu já tô praticamente no meio aqui do motivo. Então, aqui eu vou fazer um picô de quatro correntinhas, fecho aqui na base. E aqui, pessoal, bem no centro, eu coloco a minha agulha e faço um ponto alto. Faço quatro correntes, fecho picô aqui na base e aqui, ó, neste espaço eu coloco ainda um ponto alto, tá? Então eu fiquei assim, ó, com um, dois, três, quatro, cinco. Faço aqui mais um picô de quatro correntes. Aqui no próximo espaço eu ponho um ponto alto. Quatro correntinhas. Fecho picô e aqui eu coloco um ponto alto no meu último espaço. Então, meu trabalho ficou assim. Agora, aqui pra gente encerrar, vamos fazer duas correntinhas. Aí, aqui, ó, você marca com o dedinho, ó, as duas correntinhas. E a partir daqui, você coloca mais uma, duas, três, quatro. E aqui, ó, você pega e faz um picô. Fecha aqui, ó.
laço o fio e no último ponto aqui da base, ó, é o último aqui, ó, a gente faz um ponto alto. Assim, uma corrente, e aqui a gente já pode cortar o fio, que nós já terminamos o nosso barradinho, certo? Então, nós ficamos assim com o nosso trabalho aqui, é o final. Depois aqui a gente passa o fio por trás dos pontos. Então, aqui é meu final do trabalho. E aqui é o meu início. Gostou? Se inscreva no canal, deixe seu like, seu joinha, compartilhe os vídeos e ative o sininho para você receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube. Ok, pessoal? Me despeço de vocês por aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e tchau!